Olga no Brasil, não só já está no canal Olga do Brasil. Agora, Olga está também no canal Band TV, gente. Acredita, né? Sim, alguns dias atrás, eu dei entrevista para Band TV, gente. Eu estou tão animada sobre isso. Vou falar para vocês o que aconteceu. Aconteceu o campeonato do futebol russo. Sim, exatamente agora. E como tantos jogadores legais brasileiros agora jogam, agora trabalham nos times russos e jogam lá na Rússia, Band TV decidiu mostrar campeonato russo para todos vocês. Depois eles pesquisaram alguns russos aqui no Brasil. E assim eles acharam meu canal no YouTube, a gente falou e a gente decidiu fazer realmente legal entrevista para vocês. Mas vou falar para vocês o secreto, gente. Que no primeiro minuto eu não estava tão feliz sobre tudo isso. Porque eu sou russa e a gente na Rússia precisa ser muito cuidado se você vai dar entrevista para algum canal do TV. Porque a maioria dos canais do TV na Rússia, eles são do governo e às vezes ele pode cortar suas palavras no jeito do que eles querem e mudar completamente tudo o que você vai falar. Então, no começo eu fui um pouquinho preocupada, mas depois eu realizei que eu estou no Brasil, todos meus amigos falaram que tudo vai ser legal, é ótimo, fica tranquilo, russinha. E você sabe o que? Foi tão legal, gente, eu não esperava total. Os jornalistas, quem trabalhava comigo do Band TV, foram tão legais e tão queridas. Com meu português, algumas perguntas deles eu não poderia entender com a primeira vez. E eles repetiram, calma e devagarzinho para mim de novo. Eles fizeram algumas perguntas dedicadas às vezes. Depois eu entendi que eu preciso fazer algum business para pegar esse vídeo e mostrar para vocês no canal. Então agora vamos assistir juntos. Quando você pensa na Rússia e em seu povo, o que vem à sua cabeça? Culturas diferentes ligadas pelo futebol aqui na tela da Band. Mas o que será que os russos pensam sobre o nosso país? Vasculhamos a internet e encontramos Olga Shenilovskaya. Consegue repetir aí? Sem problemas, vamos facilitar então. Olga do Brasil. Meu nome é Olga, sou russa, gringa no Brasil, que estuda português e tento falar essa língua maravilhosa. Olga está no Brasil há menos de 2 anos, vive em São Paulo, ficou conhecida na internet com seu canal no YouTube, onde mostra de forma bem-humorada a diferença cultural entre os dois países. E o começo por aqui não foi muito fácil, não. Minha adaptação foi a grande experiência, porque o Brasil e a Rússia é quase outros planetas e quase tudo o que a gente vai pedir para falar ou para pensar na Rússia vai ser diferente, ou aqui no Brasil vai ser diferente. Os idiomas são muito diferentes, da escrita ao modo como se fala. Сколько времени мне нужно ходить? Я думаю, минуту. O inglês acabou ajudando a quebrar essa barreira no início. No começo da minha vida, aqui no Brasil, eu falei inglês e minhas primeiras amigas e amigos brasileiros falaram inglês também. Em termos de alimentação, será que Brasil e Rússia têm tantas diferenças assim? Todos os ingredientes são mais ou menos igual. Palmito é coisa muito exótica para os russos, que totalmente não existe na Rússia. Mas sim, moqueca agora tá sempre está no meu cardápio pessoal. Açaí é vida, gente. É claro que churrasco. E aqui vai uma boa. A caipirinha fica melhor com a cachaça brasileira ou com a vodka russa? É claro que com cachaça. Caipirinha com vodka não é caipirinha. É alguma outra coquetel? Não, com cachaça. Olga, eu imagino que nesse tempo que você está aqui no Brasil, você já deve ter reparado que o futebol ele está muito além de ser o principal esporte do país. Ele é tratado praticamente como uma religião por aqui. Eu queria saber se lá na Rússia essa história é mais ou menos parecida. Se os russos também são bem fanáticos quando o tema é esse esporte. Sim, também pessoas adoram o futebol, especialmente depois da Copa do Mundo. Então, para você aí em casa ir se habituando, a Olga vai te ensinar algumas expressões em russo para acompanhar o futebol. O gol não muda muito não, apenas o jeito de gritar. A gente grita gol e sempre começa vibrado, gol! E
E se o juiz não marcou a falta? Errou feio contra o seu time? Como é que faz? Blin! Da blin! Isso significa que panqueca. Mas para nós, panqueca também significa uma situação no prazer. E claro que não podia faltar aquela frase para te lembrar de algo importante. Fala aí, Olga. Русский футбол на банде. Gostou? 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 E eu gostei muito, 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 muito. Vamos escrever para Band TV, para todos os outros canais do Brasil que a Rusinha gosta de dar entrevista. Para algumas jornais também, porque eu adoro falar. Porque eu adoro falar sobre Brasil. Vamos encontrar no próximo vídeo, gente. Abraço a todos. Tchau, tchau.